Nesta aula, iremos analisar a resposta osmótica de três diferentes grupos de invertebrados costeiros expostos a variações de salinidade, usando o peso corporal como indicativo de ganho ou perda de água. A partir dos resultados, discutiremos os perfis osmorregulatórios de cada grupo. Em cada experimento, serão utilizados três animais de cada espécie e três condições salinas. Começaremos a aula com o caranguejo Neohélice granulata, uma espécie que vive no ambiente estuarino e, portanto, está sujeito a se deparar com variações de salinidade. Dando início ao experimento, um animal é retirado da salinidade controle de 20 partes por mil e o excesso de água é removido com o auxílio de papel filtro para que não interfira no seu peso. O animal é, então, pesado e transferido para uma salinidade de 5 partes por mil, caracterizando um choque hiposmótico. O mesmo procedimento é realizado com outro caranguejo, agora para a salinidade de 40 partes por mil, condição hiperosmótica. Um animal é retirado da salinidade controle de 20 partes por mil, o excesso de água é removido com o auxílio de papel filtro e seu peso é registrado. Em seguida, ele é transferido para a salinidade de 40 partes por mil. O terceiro animal é mantido durante todo o experimento na salinidade de aclimatação de 20 partes por mil como medida controle. Este caranguejo também é seco, pesado e retorna à mesma salinidade. Após uma hora de exposição na salinidade de 5 partes por mil, o caranguejo é retirado do becker, o excesso de água é removido e o animal é novamente pesado, retornando para a mesma salinidade de 5 partes por mil. Também, após uma hora, o mesmo procedimento é realizado para o animal exposto à alta salinidade. De forma semelhante aos demais, o animal controle é pesado após uma hora de experimentação. Seguindo 2 horas de exposição a baixa salinidade, o caranguejo é novamente retirado do becker, seco e pesado. Após pesagem, o animal é devolvido para a mesma salinidade experimental. Igualmente, acompanhamos o peso do animal submetido à salinidade de 40 partes por mil por 2 horas. E também acompanhamos o peso do animal controle no mesmo tempo. Após 3 horas de estresse salino hiposmótico, o caranguejo é retirado do becker, o excesso de água é removido e o animal é pesado. O mesmo protocolo é adotado para o animal exposto à alta salinidade. Ele é retirado do becker, seco e sua pesagem é realizada. O caranguejo controle também é pesado às 3 horas de experimentação e assim encerramos a parte experimental com esta espécie. Passaremos agora a analisar os dados resultantes da experimentação. Primeiramente, registramos nesta tabela os pesos dos caranguejos em cada salinidade nos diferentes tempos experimentais, 0, 1, 2 e 3 horas. Entretanto,
Para construirmos o gráfico, transformaremos os dados utilizando esta fórmula. Com base nos valores do peso inicial e do peso em cada tempo experimental, obtemos a variação percentual de peso dos animais. O gráfico apresenta o decurso da variação do percentual do peso dos caranguejos. Podemos observar que tanto na condição controle, quanto na hiposmótica e na hiperosmótica, o peso dos animais não varia, ou seja, eles mantêm o seu peso inicial. Dando sequência à aula, passaremos agora a analisar o que ocorre com a espécie de Poliqueta leonerase acuta quando submetida a estresse salino hipo e hiperosmótico. O leonerase acuta habita regiões estuarinas, onde é comum a variação na salinidade ambiente. Um exemplar de Poliqueta aclimatado à salinidade 15 partes por mil é seco, pesado e transferido para uma salinidade inferior. Note que neste teste a salinidade controle é de 15 partes por mil. No entanto, a salinidade inferior testada continua a ser 5 partes por mil, caracterizando um choque hiposmótico. O procedimento é repetido com o outro Poliqueta, só que agora o animal é transferido para a salinidade de 40 partes por mil, condição hiperosmótica. Para certificar que a possível variação de peso está relacionada aos estresses osmóticos, acompanhamos durante toda a experimentação um animal controle, ou seja, mantido na salinidade de aclimatação de 15 partes por mil. Esperamos uma hora e verificamos novamente o peso do animal que foi transferido para a salinidade 5 partes por mil. O Poliqueta é pesado e retorna para a mesma salinidade. O mesmo procedimento é realizado para o animal exposto à alta salinidade. Após uma hora de experimentação, o animal controle também é seco e seu peso é registrado. Seguindo 2 horas de experimentação, o Poliqueta exposto a baixa salinidade é novamente retirado do Becker, seco e pesado. Note que após a pesagem, o animal é devolvido para a mesma salinidade experimental. Igualmente, acompanhamos o peso do Poliqueta submetido à salinidade de 40 partes por mil por 2 horas. E também registramos o peso do animal controle no mesmo tempo experimental. Após 3 horas de experimentação, continuamos a acompanhar o peso do Poliqueta submetido à salinidade 5 partes por mil. O mesmo se repete para a salinidade 40 partes por mil. E finalizando este grupo, acompanhamos o peso do Poliqueta controle. Agora, vamos analisar os dados dos Poliquetas. Depois de obtermos os pesos dos animais nas diferentes salinidades e diferentes tempos, aplicamos novamente a fórmula para a transformação dos dados. Note que houve maior variação de peso para o animal exposto à salinidade baixa do que para o animal exposto à salinidade alta, quando comparados com o controle. Estes dados estão plotados no gráfico, onde podemos ver de forma clara a variação temporal do peso dos Poliquetas. No choque hiposmótico, a variação de peso se mostrou mais pronunciada, refletindo um ganho de água corporal.
Já no choque hiperosmótico, houve uma perda de água para o ambiente e o animal teve seu peso reduzido. Parece que o poliqueto é mais sensível ao estresse salino hiposmótico do que ao estresse hiperosmótico. Continuando nossa aula, passaremos agora a analisar o que ocorre com a espécie de anêmona Bunodossoma cangicum quando submetida a estresse salino. A anêmona habita regiões entre marés, ambientes sensíveis à diluição por chuvas e evaporação, dando origem à variação na salinidade ambiente. Um exemplar de anêmona aclimatado à salinidade 30 partes por mil é seco, pesado e transferido para uma salinidade inferior que continua sendo 5 partes por mil, caracterizando um estresse hiposmótico. O procedimento é repetido, só que agora uma anêmona é transferida para a salinidade de 40 partes por mil, condição hiperosmótica. Para avaliar se a possível variação de peso está relacionada aos estresses osmóticos, acompanhamos durante toda a experimentação um animal controle, ou seja, mantido na salinidade de aclimatação de 30 partes por mil. Este animal também é seco e seu peso é registrado nos mesmos tempos experimentais que as demais anêmonas. Note que os tempos experimentais utilizados com as anêmonas são diferentes aos das espécies anteriores, isto porque estes animais apresentam respostas mais lentas às variações de salinidade. Assim, esperamos 6 horas e verificamos novamente o peso do animal que foi transferido para a salinidade 5 partes por mil. O mesmo é realizado para o animal exposto à alta salinidade. Após 6 horas de experimentação, o animal controle também é seco e seu peso é registrado. Seguindo 24 horas de exposição, a anêmona submetida a baixa salinidade é novamente pesada. Igualmente, acompanhamos o peso da anêmona submetida à salinidade de 40 partes por mil por 24 horas. E também registramos o peso do animal controle no mesmo tempo. Por fim, analisaremos os resultados das anêmonas. Observamos aqui os pesos brutos dos animais nas diferentes salinidades e diferentes tempos. Novamente, transformaremos os dados utilizando a fórmula. Quando plotamos no gráfico a variação percentual do peso, observamos que no choque hiposmótico o animal varia mais o seu peso do que quando submetido ao choque hiperosmótico. Nossos resultados revelaram que as espécies estudadas apresentam diferentes padrões de osmorregulação diante da variação da salinidade do meio. O caranguejo Neoerice granulata comporta-se como um osmorregulador nas condições osmóticas testadas. O poliqueta Leonerase acuta é um típico osmoconformador, apresentando rápido fluxo osmótico, indicado pelo ganho e perda de peso. Por fim, a anêmona Bunodossoma cangicum comporta-se como uma espécie osmorreguladora logo após sofrer choque salino e depois de um certo tempo ela passa a osmoconformar. Assim, com base na nossa aula,
podemos concluir que diferentes grupos de animais costeiros conseguem sobreviver em ambientes onde há variação de salinidade, utilizando diferentes estratégias para manter o balanço osmótico dos seus fluidos internos.